Tá bom. Calma, valoriza. Valoriza. Ah, que isso? Tá no meio do aberto. Deixa aqui no 3x3 Que honesto, mas isso? o Lez acaba Que caindo. isso, mano? Cai também o Saci! E agora é só ele, hein? Pancada contra o mundo! Vem se aproximando de fininho. Encontrado, eliminado a Optic! É a Valeu, grande valeu. campeã! Leva o Masters da Islândia! E começa esse ano Tamam. com tudo para a equipe da Optic. É isso, Bida. Mais uma vez na Islândia, o NA vence. Né? Ano passado foi a Sentinels e esse ano é a Optic 3-0, 2 over.